Olá, Fábio aqui, canal do lado de cá, e hoje a gente vai falar sobre escola para crianças nos Estados Unidos da América. Mas antes de começar esse vídeo, eu queria que você desse uma olhada nos comentários aqui abaixo, por dois motivos. O primeiro é porque eu sou humano e cometo erros. E quando eu cometo erros, eu vou aqui nos comentários aqui abaixo e eu me corrijo. O segundo é porque a gente está sempre aprendendo. E conforme eu vou aprendendo coisas extras que eu não passei nesse vídeo para você, eu vou adicionando aqui. E eu também tento responder quase todas as perguntas que vocês deixam nos comentários. Então, se você ler os comentários e assistir esse vídeo, você vai receber muito mais informações do que se você só assistir o vídeo. Eu já vou começar dizendo que seu filho vai repetir de ano, e nem é por causa das notas dele. Pelo menos não no começo. O seu filho vai repetir de ano porque o ano letivo nos Estados Unidos começa em setembro, ao invés de janeiro, como é no Brasil. Então digamos que o seu filho cursou a primeira série no Brasil, terminou a primeira série em dezembro e entrou de férias para voltar em fevereiro. Mas daí você aproveitou essas férias da escola para pegar sua família e trazer para os Estados Unidos. Então você vai chegar nos Estados Unidos no meio do ano letivo que começou em setembro e terminou em maio. Então ele não vai ter tempo ou notas o suficiente para poder passar de ano. Só uma curiosidade para você aqui. O ano letivo começa em setembro e termina em maio por causa das estações do ano. Porque as estações do ano nos Estados Unidos são opostas das estações do ano no Brasil. Então as férias de verão que vocês têm entre dezembro e janeiro ou fevereiro, aqui acontece entre maio e julho. Maio e setembro, maio e agosto. Mas e aí, você chegou com a criança aqui, o que o pessoal da escola vai fazer? Eles vão deixar o seu filho se matricular assim. Só que ele vai entrar no meio do ano e você vai estar consciente que ele vai reprovar de ano, porque provavelmente alguém da escola vai te falar, só que ele vai usar esse período para se adaptar ao estilo de ensino nos Estados Unidos e para aprender inglês. Na verdade, não é que eles vão deixar o seu filho se matricular, a escola aqui é um direito de todo cidadão, seja americano ou imigrante. Aqui não existe aquele lance de vagas na escola. Para você entender melhor, imagine uma cidade dividida em vários bairros e cada bairro tem uma escola. Contanto que você consiga provar que você mora naquele bairro, seu filho tem direito a estudar naquela escola. Mas Fábio, meu filho não fala inglês. Como que ele vai para a escola? Bom, o máximo que a escola vai fazer é colocar uma pessoa para sentar perto dele que fale ou o idioma dele ou um idioma parecido com o dele em caso de emergência. Mas existem sim escolas que oferecem aulas extracurriculares de inglês para acelerar o aprendizado. Seu filho vai aprender inglês, seu filho vai aprender na escola em inglês, os trabalhos e tarefas de casa vão ser em inglês. Tudo vai ser em inglês. Então tá, você já entendeu que seu filho vai aprender inglês na marra aqui e que ele vai reprovar de ano sim. E os documentos para colocar ele na escola? Para colocar o seu filho na escola, você vai precisar de certidão de nascimento ou passaporte, comprovante de residência, comprovante de vacinação, a carteirinha de vacinação, e algumas escolas também pedem exame de vista e odontológico, mas são poucas as escolas que pedem isso ainda. Eu aconselho você a fazer uma tradução juramentada de todos esses documentos, porque não são todas as escolas que requerem, mas é muito melhor prevenir do que remediar, porque você vai estar chegando aqui preocupado com casa, com trabalho, com filho na escola, correr atrás de tradução juramentada vai ser só mais uma dor de cabeça para você. E se você não puder levar seu filho na escola, aquele famoso ônibus amarelo dos Estados Unidos, ele busca e traz seu filho. Ele para em quase todas as esquinas do bairro. E esse ônibus é de graça. E por final, traga uma grana extra para você comprar material escolar para o seu filho e umas trocas de roupa para ele poder ir para a escola. E se você não tiver dinheiro, a escola aqui ajuda sim. Por exemplo, na escola da minha filha, eles dão uma lista pra gente de materiais pra gente doar pra escola caso haja alguma criança que não tenha condições de comprar o material escolar. E essa lista vem pra casa umas 3 vezes por ano e a gente doa o ano inteiro. Mas vamos e convenhamos, você tá tirando a criança do país dela. O mínimo que você pode fazer por ela é trazer dinheiro para comprar um caderno, uma roupa, uma bolsa para ela. Hashtag fica a dica. E eu vou terminando por aqui. Muito obrigado pela atenção. Se você gostou do conteúdo, lembre-se, curta, comente, compartilhe. Até o próximo vídeo. Tchau.